E aí, gente, tudo bom com vocês? Comigo tudo bom, graças a Deus. Nós estamos aqui postando mais um vídeo aí, Benedito. Né, Benedito? É. E a gente é aqui do sítio Lagoa do Muquém, aqui, nosso endereço aqui. Fica perto de Rainha Isabel aqui, né, viu? É. E a gente vamos mostrar hoje um vídeo agora dos porquinhos, que amanhã, gente, é o dia da castração deles. Vamos castrar eles amanhã. Aqui nós chama capar, outro chama castrar, é assim. Aí amanhã eu já falei com o veterinário, hoje, é semana, porque eu vim castrar eles. Aí amanhã é o dia a gente castrar. E cresceram bastante, gente, eles. Estão bem grandes eles. Olha aqui o tamanho deles. Ah, como esse cara cresceu bastante, já tá? Eles desenvolveram bem, tá vendo? Que mais desenvolveu foi aquele malhado ali, né? Foi, esse malhadinho ali, aquele de lá também. Estão bem grandes eles. É. Tá com 20, deixa eu ver, 30. Sexta, sábado, domingo, segunda, três, quatro, cinco, seis. Tá com 23 dias que chegaram aqui, gente. 23 dias. E também grandão, olha como eles aqui, ó. Olha como eles cresceram bem. Esse aqui, aquele dali, ó. Todos os quatro aí cresceu. Esse aqui era mais xoxinho, mas tá grande também, ó. Mas desenvolveram bem eles. É xerenimi, é soja que eu boto. E agora eu comecei a dar batata e macaxeira. Umas cozinhas pra eles também. Tá dando tudo certo, graças a Deus, né, viu? É. Aí amanhã é o dia da castração deles. Amanhã não castrar eles. Aí, espera que tudo corra bem, com fé em Deus. Vai dar tudo certo. Ó, eles cresceram bastante, pessoal, ó. Deixa eu pegar aqui o cilápio pra mostrar. Ó, gente, aqui eles. Como eles cresceram bastante, tá vendo? Ó, desenvolvendo bem. Eles estão lindo, lindo mesmo, ó. Olha o tamanho desse aqui. Esse malhadinho aqui é o mais que desenvolveu. Esse daqui, ó, também, ó. Esse daqui, gente, olha o tamanho deles. Tá com 23 dias que eu trouxe eles. Aquele de lá também é um pouquinho bom. Mais pequenininho esse daqui, ó. É o mais miudinho. Daqui que veio de lá é mais miudinho. Até tô ajeitando na hora da comida, eu ajeitei pra comer mais. Esse aqui é o grandão, malhadão. Ficou bonito mesmo esse. Esse daqui, ó. Olha o tamanho dele, que porco lindo esse aqui, ó. Aí amanhã nós vamos castrar eles, buscar um veterinário para castrar eles. Aqui é a comida, é farinha de trigo, soja, é batata, macaxeira, tudo cozinhado. Bota tudo junto aí para eles comerem. Tá, beleza mesmo eles. Estão lindo, lindo. Quando tiver com uns 60 dias estão os porcão, não estão, viu? Estão. Estão os porcão batendo aí uns 25 quilos, se Deus quiser. Desse pra frente. É. Ah, mas tiver com uns 60 dias, tá com uns 30 quilos já. Desenvolveram bem. Ali pro chiqueiro, 3 vezes no dia também, né, viu? É. Mexer de meia-dia de noite, eu ajeito isso. Meio ajeitadozinho, que é pra não perder o crescimento, tá vendo? Lindo, lindo eles estão. Aí é o melhor dia de castrar, porque senão eles ficam grandes demais, já fica mais vinho. Vou castrar eles. Quanto mais velho, mais velho castrar. Fica mais velho que eles sentem mais. Amanhã, se Deus quiser, é o dia da gente fazer o castramento deles. Não, pessoal, esse é o mais bonitão, esse aqui, ó. Desenvolveu bem mesmo esse aqui, ó. Malhadão aqui, ó. Tá vendo? Como é que chegaram e como é que estão hoje. Esse outro aqui, ó, também, ó, com o grandão, ó. Desenvolveu bem. Olha, tá vendo? Esse aqui eu também, ó. Partindo do jeitinho só eles. O mais xoxinho é esse daqui, ó. O mais xoxinho é esse. Eu tô ajeitando ele e tá indo bem também, que é irmão dos outros. Né? Olha o nego aí. É malhadinho, é malhadinho, o nome desse aqui é malhadinho, olha que ele é bonitinho. Aí amanhã é dia da castração. Já tão grande, senão fica mais rindo pra segurar, então vai dar pra castrar. Né, Benedito? É. Olha, gente, uns porcos lindos, lindos mesmo, todos vão ver bem. Eu entreguei o que tá aqui, que eu trouxe eles, tá indo tão bem bom. Aí é soja. 20 e 30 dias. Aí misturo com farelo de milho. Eu boto pouco, farelo de trigo, pouco, só uns 2 quilos no meio, misturo. Misturo logo lá pra vir trazendo pra eles.
Aí é batata e macaxeira cozinhada também. Tudo na ilha já. Já comecei a dar ração a eles de macaxeira e batata cozinhada. Tem um bom bem mesmo, espinhando bem mesmo, crescendo mesmo. Aqui a coxa da água, gente, tá cheio d'água direto. Olha a água aí, cheio d'água direto. Não pode deixar sem água não, coxinha deles, limpinha. A água deles aqui. Ali, pessoal, ó, a Lagoa dos Coratinos ali, ó. Né, viu? É. Mostra aqui, viu, a lagoa ali. Fica bem pertinho da Lagoa dos Coratinos aqui, gente. Ele vai mostrar aqui pra vocês. É claridão aí, viu? Uhum. Tá falando aí pro povo. Aqui é a Lagoa dos Coratinos aqui. Como aí, mostra aí a casa de Joelma Barros, lá de Silene Mendes, que tem o canal também. É, ali, cadê a casa de Joelma Barros? Aí, pessoal, aquela ali é a casa de Joelma. Cadê a casa de Silene pra ver se aparece? Dá pra pegar não. Porque é lá embaixo, tem que descer uma ladeira pra chegar lá. Cadê? Não dá nem pra ver a casa de Edson Coratinos, mas é bem aqui, ó. Bem aqui. Aqui pra baixo aqui. A Heralda é ali na frente. Olha aí, a Lagoa dos Coratinos. Grande, grande mesmo. Não sei se dá pra ver a casinha que tem no meio da lagoa daqui. Acho que não. É bem, bem grande mesmo, bem bonito aqui, rapaz. Pé de jaca aqui, ó. Antigo. Outro pé de jaca ali, ó. E o chiqueiro. É assim, gente, ó. Como que é uma belezura eles aqui, ó. Mostra as coisinhas. Como que é a belezura. Aí sempre botando pouco, que é modo de não deixar ele comer no coxo. Porque se deixar, não dá certo, porque eles vão ficando biqueiro. Aí bota só o tanto desse comer. E o que é biqueiro? Biqueiro é quando eles pegam comer no meio de pouco, vai deixando no coxo cada vez mais, vai juntando, aí não dá certo. Toda vez que você vinha, papá limpa o coxo, só comer naquela hora que a gente bota. Aí fica uns porcos bons. É, né? É. Então, lindo, lindo. Amanhã, fé em Deus, seria nós estamos aqui castrando ele. É. O rapaz vem cedo. Eu chamei o veterinário, que a madeira sofreu muito, né, viu? É. Bota anestesia e... E castrar ele. É mais melhor. Aí com fé em Deus, depois escapar é só engordá-lo nele. Tem uma roça de macaxeira, vamos dando uma macaxeira cozinhada, batata fina e vamos. A gente com 60 dias ele já tá um grande. Já. Já que tá com 23 dias já tá desse tamanho? Nem 30 tem, né? Não. Deixa eu mostrar aqui de novo. Já estão. Deixa eu acessar aqui pra você ver. Com 23 dias já estão desse tamanho, ó. Da posição, né? É, é tão grande. É tão grande, grande, gente. Tá bem desenvolvimento, deixa bem aproximado mesmo. Tá bem bonitão. Aí só tem 23 dias que eu trouxe eles. Hoje está completando 23 dias. Aí estão bonitos mesmo. Aí a resta do sol, mas dá para filmar eles aqui, ó. Deixar à vontade. Eles ficaram agitados para ver o tamanho deles. Aí tô, hoje tá um dia de sol maravilhoso, gente. Bom mesmo. Aí eu venho três vezes aqui, bem cedo, que fica uns 100 metros, 150 da minha casa. É. O chiqueiro é bem longe das casas. Aí a gente dá três viagens. Aqui ainda não encanei água, gente. Mas semana vai encanar, se Deus quiser. Eu vou postar aqui o vídeo pra você ver encanando água pra cá. Porque tô trazendo dos baldes onde é mais benedito. Dá uns 50 metros daqui na caixa d'água, vou botar água pra cá. Porque estamos dando banheiro também, tem que ter muita água. Olha como eles estão branquinhos, tá vendo? É porque nós damos banheiros. É bem tratado aqui, tem que ser bem tratado, né? Mas não. Vamos coisar no crescimento deles. No fetal. É, no fetal, o crescimento deles. Aí já estão bem grandinhos já. Bem grandinho, bastante grandinho, gente. Eles, ó. Curioso, chega vem pra perto da pessoa, tá vendo? A pessoa vê, olha que porco lindo, espia. Lindo, lindo, ó. Cada porco faz gosto, gente. Ah. Depois que castrar eles vão só engordar agora. Olha isso aqui como é bonitão. Aí já tá ficando papada já, gente. Olha isso aqui. Ó. Na opinião do pai, qual é mais bonito? Eu acho bonito, que é o malhado. Esse aqui, malhadão vai ser crescer mais. Tem uns três aqui que é mais malhão. Esse daqui, ó. Tá vindo pra cá. E esse outro aqui, esse daí, ó.
E esse malhadão aí, é o maior. Esse branquinho também é encostado mais pequeno. Agora esse aí é o mais bonitão, esse malhadão aí, gente. E na opinião de pai, qual vai de nível foi menos? Esse aqui, mas eu vou dar um remédio neles aqui pra ver nesse bolinho aqui, gente, olha. Tá um show de bola. Oxi, cuidado depois, cara. Bem cuidado, tem que ser bem cuidadozinho, 3 vezes o dia. Meio geladozinho que não dá prejuízo, não. Vai ter que ser bem tratado. Trazer a comida pra esse comer tudo pra não deixar nada. Aí tá bom. O desenvolvimento dele tá bom, indo bom mesmo. 23 dias, já tá bem grandinho mesmo eles. Depois da castração amanhã, aí vai só devolver agora. Esse aqui é o bonitão, esse aqui. Mais bonito é esse aqui, ó. Tá? Um cachorro, foi com filé mesmo, bonitão mesmo esse foi com aqui, tá? Tá vendo? Esse malhadão aí é o mais bonitão. Esses três aí, ó, é bonitão. Esse daqui é bom também. O machuchinho é esse aqui, que só tinha fêmea, eu peguei esse outro aqui. Vou dar remedinho a ele, ele vai desenvolver também esse aqui. O medão tem uma belezura. Aqui, ó, tá? Lindo, lindo. Aqui é a renda da chiqueira aqui, gente, onde a gente cuida aqui dos porcos. Olha aqui, né? Bonito mesmo, gente, olha. Vou pra baixar o Benedito aqui, gente. Aqui é o Benedito. Benedito aqui, ó. Benedito velho aqui, gente. O gordinho de papai, né, viu? É isso aí, pessoal, vendo? Chama, viu? Ah, pois é isso aí, pessoal. Você que vê esse vídeo aí, né, viu? É. Deixe seu joinha lá pra gente. Se inscreva lá no canal do Meu Sertanejo. Você que vê esse vídeo aí, curta aí, né, viu? É. Gostar desse vídeo aí. E vamos sempre mostrar aqui o desenvolvimento dos porcos aqui, né, viu? É. Dos porquinhos. Eles estão bem grandinhos mesmo, gente. Bem grandinho mesmo. Pai já não pode arribar, tá vendo? Já é grande. É. Já dá uns 12 quilos por aí já. Quase uma arroba, né? É. Ele já tá bem grandão, gente. Eles. É lindo, lindo. Tá dando um pouco lindo mesmo, gente. Já, 23 dias já estão bem grandes. É bom pra não pegar não, é que eles ficam cismados, né? Não dá de cima não, é mais cima não mesmo. Ah, pois, gente, é isso aí. Você inscreve esse vídeo aí, né, viu? É. Inscreva lá no canal do Meu Sertanejo. E deixa seu joinha. Ative o sininho da notificação e receber todos os vídeos. É. E é isso aí. Fico com Deus. Até o próximo vídeo, tá? Valeu, gente. Tchau.